Mano, dá um rolezinho de motoca agora. Cola no cachorro, o bagulho tá até coerado, mano. Tanto eu tô ficando com o bagulho. Mas é isso. Ai! Você é louco, mano. Pegando os macetes da moto ainda. Cara dá trabalho. Olha o horse. A chácara do vovô. Vai, chama no grão. Então, mano, agora pra curar a ressaca, né, mano? Curtiu uma cachoeira, né? Fala aí. Tô bebendo aí, vacilão. Nossa senhora, mano. Toma uma ressaca da porra, velho. Tomara que tenha um chiclete ali, mano. Chicletinho, mano, que a gente curte. Ah, bem rosinha, babalu. Nossa, babalu, mano. Você tá doido, mano. O pai curte. Estamos chegando no deck aqui. Vamos ver a visão do bagulho. Os caras fez essa fita aqui, mano. Nunca tinha passado por aqui, mano. Mas olha a visão do bagulho, velho. Você tá doido? Top, hein, mano. Lá pra frente tem a cachoeira, mano. Não sei se dá pra ouvir o barulho daí. Mas, mano. Da hora, mano. Ter o contato com a natureza. Vamos relaxar agora. Já era. Missão de hoje foi concluída com sucesso. Agora partir, né, mano? Trabalhar um pouquinho, mano. O Uber não para. Nossa, aqueles bagulho que queima, né, mano? Isso é louco. Pegar um bagulho desse aí, mano. Já dá queimadura de quinto grau. Nossa. Pra descer suave, pra subir. Aquele sofrimento. Você tá doido, mano. Na madruga. Nossa, bebi o dia inteiro, a noite toda, mano. Você tá doido. Tem numa loja, leva balada. O jogador que leva balada é isso. O cara não cumpriu o cronograma. Não, foi pra balada e foi pra cachoeira. Vai tá morrendo pra subir. Nossa senhora, morrendo é pra caralho, velho. Morrendo é pouco. O pessoal da medicina bebeu também ontem. Ah, bebeu, hein, mano? Já desmaiaram embaixo.